Olá pessoal, bom dia. Estou novamente com vocês com mais este modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Uma armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, uma infinidade de caça, pessoal. Então é uma armadilha muito boa, excelente para usar para a caça. Mas só peço que vocês utilizem essa armadilha em caso de sobrevivência, pessoal. Ok? Então vamos lá. Aqui eu utilizei uma forquilha com dois entalhos. Aqui, pessoal, um milho, ó. Prendi aqui o milho, coloquei preso nessa forquilha também. Aqui tem um gatilho que está nos dois entalhos. Encaixa, ó. Quando a caça vier, ela vem e puxa o alimento, puxando o gatilho e soltando a armadilha, o laço, sobre a pata ou sobre a cabeça da caça. Muito importante que você faça esse cercado também, não esqueça. Esse cercado é muito importante para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima e roube. E assim você não pegue ela. Assim ela é obrigada a vir pela frente, ó. Quando chegar ela bota a pata e puxa, e será pego. Utilize também um cabo de aço, pessoal, porque muitas vezes a paca, a cutia, a capivara rói essa corda e foge, e o cabo de aço não. E use luva ou esmague folha verde, para que a caça não sinta o cheiro das suas mãos, o cheiro humano nas peças, porque a caça quando sente o cheiro humano, ela se afugenta e não encosta na armadilha, porque ela tem medo, tá bom, pessoal? Então tá aqui, pessoal, o cercado é todo feito de varinha, você vai enfiando e cerca e deixa só essa entrada. Quando a caça vem, ela está atraída pelo milho, que é o alimento. Lembrando que você pode utilizar batata, aipim, macaxeira, mandioca, manga, pode usar também cenoura, que dá certo, tá bom, pessoal? Então vamos lá, vamos fazer o desarme para comprovar, ver se realmente ela funciona de verdade. Vamos lá, pessoal, a caça vem vindo, ó. Vai pisar, ó. Pisou, ó. Vai puxar, ó. Puxou, ó. Não escapa. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. E assim poder se manter vivo numa selva, numa floresta. Mas vamos fazer mais um desarme. Sempre eu gosto. Você que acompanha o canal já sabe. Você que está chegando agora, vou explicando para vocês. Que eu faço dois desarmes para não restar dúvida. Ó. Pega o gatilho. Prende aqui. Sobre o gatilho, o milho e a forquilha. E vai e coloca o laço. Tá no ponto. Então vamos novamente. Ó. Caça chegou. Pisou. Vai puxar, puxou, já era, pessoal. Então, uma armadilha perfeita para sobrevivência. Então, espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal. Dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. Muito obrigado e até a próxima.